Fala galera, tô aqui com mais um vídeo no canal. Tô aqui para mostrar um jogo muito maneiro para vocês. O nome dele é Subsurf. Ele é um jogo bem legal e eu vou mostrar ele para vocês, hein? Só botar aqui um negócio rapidinho. A questão é, eu tô aqui para mostrar esse jogo aqui muito maneiro para vocês. Espero que vocês gostem. Se você gostar, deixa o like, se inscreve no canal e valeu. Já tô aqui na partida, pessoal. O jogo é bem legal. Eu baixei ele agora, mas eu já jogo ele há um tempão. E eu sei como esse jogo é divertido e legal. Ai, quase que eu bato, gente. Gente, eu tenho um amigo que tem um canal igual a mim, só de jogos e invenções. Se vocês puderem dar uma passadinha, deixar o like, se inscrever no canal dele e no meu, agradeço. Tá? O nome do canal dele é Games e Invenções. O meu é Games e Diversões. Valeu, hein? Uma letra aqui. Ai, que droga. Bati. Calma aí, pessoal. Deixa eu ver uma aqui mais um consigo de graça. Só preciso de 40 chaves pra conseguir. Essa daí eu só tenho 5. Acho que eu vou comprar essa daqui, ó, por 40. Deixa eu ver minha prancha. Prancha aqui, uma prancha pra mim, pessoal. Nossa, que maneira. Vamos lá, começar. Ai, morri, gente. Eu não sou muito boa nesse jogo, não. Eu sou um pouquinho ruim, né? Como vocês podem já ter notado. Mas o jogo é legalzinho. Vou dar até um pouquinho de som.
Vamos ver que eu ganho. Um saco de ouro, isso é bom. Yahoo! Passei no negócio. Muito bom, Ui, gente, eu vou pegar tudo isso. Vou assistir um vídeo e vou pegar tudo que eu aqui ali. Bom, gente, eu cortei ele começando. inscreve no canal.